Bem, pessoal, vamos giada de, de Cardano que sentiu o, o, esse platô resistencial, que já foi um suporte. Foi o último suporte antes do Crash da FTX. Aqui, 9 de novembro, foi o day after, o dia seguinte a suspensão de saques na FTX. Foi o último suporte que, que, que antecedeu o Crash FTX e que foi perdido com o Crash FTX. Então a gente chegou a fazer a mínima no dia 30 do 12 em 0,23. Desde então a gente se desdobrou no que parece ser uma onda 1, agora provavelmente a gente deve acumular uma subfigura triangular. Então isso aqui tudo tá virando uma grande onda 2 para depois de uma onda 3 ele a, a Cardano explodir em direção a 050 que foi esse segundo toque aqui na, na canaleta virtual de baixa que aprisionou a Cardano desde agosto de 22 até 9 10 de janeiro de 23 na projeção a nebulosidade verdeada parou de ganhar espessura as linhas ficaram um pouco flat justamente porque a gente está iniciando essa subfigura triangular logo abaixo da mm200 que na verdade está se desdobrando com, com a nossa onda 2 a nossa onda 3 vai buscar 0.50, depois uma 4, depois uma onda 5 para buscar algo em torno de 0.60, 0.65, que coincide com o centro gravitacional desse setor mais espesso aqui, desenhado em junho de 22. Daqui a pouco eu volto com XRP Shiba Inu e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço. Até daqui a pouco.